aula hoje está recheada de novidades. Nós vamos aprender quais são os animais que vivem na água e quais são os animais que vivem na floresta. Isso mesmo. Será que você sabe identificar? Vem comigo aprender um pouquinho. Quem te ensinou a nadar? Quem te ensinou a nadar? Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Quem te ensinou a nadar? Quem te ensinou a nadar? Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua companhia? Sem a tua companhia. Quem te ensinou a nadar? Quem te ensinou a nadar? Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Quem te ensinou a nadar? Quem te ensinou a nadar? Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Foi marinheiro, foi o peixinho do mar. Responde uma coisa pra tia Sara. Você já viu o mar? Isso mesmo, o mar. Aquele lugar que tem areia, que tem ondas, que é enorme, cheio de água. Isso mesmo, ali é o mar. E você sabe diferenciar o mar de um rio? Você já viu um rio? Um rio possui águas tranquilas, possui algumas plantinhas ao seu redor. E sabe uma diferença entre a água do mar e a água do rio? A água do mar é salgada, isso mesmo. Não se usa a água do mar para beber, para tomar banho. Então, tia Sara, de onde vem a água que a gente utiliza em casa? A água que a gente utiliza em casa vem dos rios, porque ela é uma água doce, uma água própria para se consumir. E existem alguns bichinhos que vivem no mar e alguns bichinhos que vivem no rio. Será que você sabe diferenciar que bichinhos são esses? Vamos observar? A tia vai mostrar para vocês agora alguns animais que vivem no mar. Muito bem, vamos lá. Esse aqui, você sabe que animal é esse? Ele é perigoso. É o tubarão. O tubarão vive no mar. Que outro animal você acha que vive no mar? Você conhece esse aqui? Esse é o golfinho. Ele também mora no mar. Junto com quais outros animais? Vamos pensar. Nós temos a estrela do mar. Nós temos a água-viva. Nós temos a raia. Que outro peixinho que você conhece que mora lá no mar? Lembra de um filme que tinha um peixe palhaço? O Nemo. Isso mesmo. Esse aqui é o Nemo, conhecido como peixe palhaço. E muitos outros peixes vivem no mar. Você conhece esse último animal que eu vou te mostrar? O nome dele é cavalo marinho e ele vive lá no mar também. Agora nós vamos ver alguns bichinhos que vivem nos rios, ou seja, na água doce, diferente dos bichinhos que vivem no mar, que dá água salgada, ok? Então vamos lá. Esse primeiro bichinho aqui,
Olha só, não é uma tartaruga não. Nós estudamos e percebemos que as tartarugas vivem nos mares. Muito bem. Mas que bichinho é esse que vive no rio, tia Sara? São os cágados. Muito bem. Eles são parentes da tartaruga também, mas não são iguais às tartarugas não. Esse outro bichinho aqui, você conhece? Que bichinho é esse? Não é um golfinho, não. Esse bichinho aqui é chamado de boto, ou melhor, boto cor-de-rosa. Isso mesmo. Ele mora nos rios. Outro bichinho. Nós temos a ariranha. Nós temos a lontra. Isso mesmo. São bichinhos que vivem dentro do rio. Agora tem um bicho bem feroz que a gente tem que fugir quando vê um deles lá dentro do rio. Você sabe que bicho é esse? Que possui uma boca comprida cheia de dentes? Esse aqui é o jacaré. Isso mesmo. O jacaré mora dentro do rio, na água doce. Não esqueçam disso, tá bom? Eu estive pensando aqui. Os peixes, tia Sara, moram aonde? No mar ou no rio? Você já parou para pensar? Será que os peixes são os mesmos no mar e são os mesmos peixes no rio? Vamos com a tia Sara? Eu vou ensinar para vocês que existem peixes que são diferentes e que existem peixes específicos do mar e peixes específicos do rio. Vamos lá? Esse primeiro peixe aqui, você conhece ele? É o peixe palhaço e ele mora no mar. Esse outro peixe é conhecido como atum, também é um peixe do mar. Esse outro peixe aqui é chamado de peixe-serra e ele também mora no mar. Olha esse aqui, o que é que ele parece que tem na ponta? Uma espada. Então ele é chamado de peixe-espada e ele também mora no mar. Esse outro peixe aqui é chamado de garoupa e ele também é um peixe exclusivo do mar. Agora, deste lado, eu vou mostrar para vocês peixes que são exclusivos dos rios. Esse primeiro aqui é chamado de peixe dourado. Esse daqui chamado de tilápia. Temos este outro chamado de tucunaré. A gente consome muito aqui na nossa região, sabia? Existe um peixe que é muito perigoso dentro do rio, sabia? O nome dele é piranha. E o último peixe que eu vou mostrar para vocês é este aqui. O nome dele é salmão, muito consumido também como uma carne bem deliciosa. Então, estes são peixes do mar que moram somente no mar e estes aqui são os peixes que moram exclusivamente nos rios, na água doce. As árvores balançam, balançam, balançam. As árvores balançam, balançam com a brisa. O coelhinho pula, sim pula, sim pula. O coelhinho pula, sim pula com a brisa. Os passarinhos voam, sim voam, sim voam. Os passarinhos voam, sim voam com a brisa. A linda flor se abre, se abre, se abre. A linda flor se abre com a brisa. As árvores balançam, balançam, balançam. As árvores balançam, balançam com a brisa. O coelhinho pula, sim pula, sim pula. O coelhinho pula, sim pula com a brisa. Os passarinhos voam, sim voam, sim voam. Os passarinhos
pouquinho sobre alguns animais que vivem na floresta, mas que dependem das árvores. Isso mesmo. Mas por que, tia Sara, que eles dependem das árvores? Eles dependem das árvores para construir as suas moradias, para fazer de alimento. Para que mais? Imagina aí para que é que serve mais? Para proteção contra outros animais e até para o próprio descanso, ou então para fugir do calor. Quando você olha para uma árvore, qual o primeiro animal que você consegue identificar nela? Muito fácil. Os pássaros. Temos as corujas. Elas fazem a maioria das suas casas nas árvores. Outro animal, tia Sara, que também vive muito nas árvores, são os macacos. Os macacos, eles também fazem as suas moradias nas árvores. Nós temos também o que? Os coalas. Que bichinhos lindos, né? Eles ficam lá nas árvores agarrados com as suas unhas, descansando, aproveitando aquela árvore. E você sabia que os coalas se alimentam das folhas das árvores? Isso mesmo. Então a árvore para o coala, além de servir de moradia, serve também de alimento. Nós temos também alguns insetos que moram nas árvores. Isso mesmo, os cupins, e temos também as borboletas. Tá vendo quantos animais dependem das árvores? Deus fez muitos animais, mas também Ele não esqueceu de fazer um local apropriado para cada um deles. Agora nós vamos resolver as nossas atividades. Já pegou o livrinho? Isso mesmo. Então você vai abrir na página 11, essa daqui. Olha só, o que é que tem aí? Tem o mar ou tem o rio? Você consegue identificar? Isso mesmo, tem um rio. Então você vai desenhar neste rio quais os animais que moram aqui. Aqueles que a tia Sara falou. Depois, para ficar bem parecido com o rio, você vai pegar papel celofane azul e vai colar em cima dos animais, para parecer a água do rio. Depois você vai resolver a página 12, essa daqui. Olha quantos animais tem aqui, mas o que você vai fazer nessa tarefa? Você vai circular somente os animais que moram na água. Você consegue. Eu sei que você já sabe diferenciar, sabe identificar quais são esses animais. Agora a gente vai resolver a página 13, essa daqui. Olha, uma árvore. Mas quais são os bichinhos que moram nas árvores? Você consegue ver? Eu não consigo, não. Então você vai lá no material de apoio no final do seu livrinho, na página 3, e vai retirar os animais que estão lá nessa página. E vai colar aqui, identificando qual animal está em cada parte da árvore. E por último, nós vamos resolver a página 14. Isso mesmo. Aqui você vai desenhar uma linda árvore. Isso mesmo. E ao redor da árvore, você vai desenhar os animais que vivem nela. Capricha, faz as atividades bem legal. Depois manda para tia Sara, tá bom? Um beijo bem grande. Tchau!